finalizada a estátua, tá? É, eu não vou mostrar no jardim, porque meu jardim tá bem bagunçado, bem zoado. Eu vou ter que resolver ainda essas questões aí. Mais pra frente eu mostro pra vocês todo o jardim quando tiver bem organizado, tá legal? É, mas ó, no jardim fica muito legal essa estátua aí. Você pode estar reproduzindo ela em vários tamanhos. É, tem um pessoal aí, uns americanos, que fazem tamanho real, só que aí é feito de papelão. E é um processo bem diferente desse aqui, porém o resultado é bem parecido, maravilha? Se você gostou, curte aí, dá seu joinha e se inscreva no canal. E a gente vai fazendo arte aí junto, maravilha? Um forte abraço a todos aí, tudo de bom!